Aqui hoje foi um dos maiores eventos de Halloween já vistos. Uma festa americana, cada vez mais famosa no Brasil, cada vez mais popular no Brasil. E dessa vez o CNA fez um evento enorme, super animado, junto com esse local aqui que é o Fazendo a Festa. Foi um evento maravilhoso, as crianças brincaram muito, teve desfile de fantasias, teve muitos sustos, teve brincadeiras, teve doces, teve comida, teve coisas para todo mundo. Foi diversão, foi alegria. Música que entretiene, música lo tiene fuerte bailando y se baila así.